Quero agradecer a presença de todos, pessoal que veio de fora, veio de São Paulo, Minas Gerais, tem gente de todo lado aí. E, por favor, hein, é pra ferver hoje, hein? Certo? Certo! E ó, não vou cumprimentar ninguém, mas eu quero todo mundo bem aqui na pista cumprimentar a gente aqui. Grande abraço. Pessoal, a gente está muito feliz com a presença de todos aqui e prestigiar a gente nesse momento tão especial e tão esperado. Eu acho que muitos acompanharam o quão difícil foi para a gente chegar até aqui. Esse dia é muito especial para nós e a gente quer muito que vocês aproveitem cada segundo e a gente preparou essa festa com o maior amor e carinho para todos vocês, tá bom? Obrigada.